Outro ponto importante também, principalmente para quem já está um certo tempo na área, é que você foque em alguma área. Interesse. Ah, eu vou trabalhar em gestão ambiental, vou trabalhar com clima, com segurança pública. Acaba que é bastante comum que as pessoas tenham afinidades a um ou alguns poucos temas desse daqui. Tem gente que não quer trabalhar com óleo e gás, por exemplo. Então é importante que em algum momento, é bom você pensando desde o início, mas em algum momento você procure qual é a área que te satisfaz, está mais alinhado com os seus objetivos profissionais. É claro que no início, quando você busca um estágio, você não pode escolher muito. Acaba que você tem que chegar, aproveitar as chances, oportunidades. Só que depois, conforme você avança nos anos, experiência, etc., é bastante pertinente você foque em alguma dessas áreas. Inclusive porque as ferramentas, as análises, o conhecimento que você precisa ter muitas vezes é bastante específico daquela área. Então, já que você foca naquela área, você começa a estudar, absorver mais aqueles temas e isso aumenta mais ainda a chance de você entrar naquela área. Saliento mais uma vez que tem algumas dessas áreas que as geotecnologias também permeadas e outras não. Ok? Então, nessas que não estão muitas, é mais comum, as vagas são mais raras ainda. Você tem que se ater a esses pontos também. O mercado é muito baseado, as vagas, no caso, muitas vezes são muito focadas em softwares, em ferramentas. Isso é bom, tem aspectos positivos e negativos. Então, é importante saber a ferramenta de melhor aceitação. Infelizmente, não temos tempo aqui para entrar numa discussão um pouco mais aprofundada sobre isso. Existe um consenso que o ArcGIS seria a ferramenta de melhor base instalada no mercado de diversas áreas. Entretanto, existem outras soluções. Pessoal de algumas áreas usa algumas soluções mais focadas, específicas, por exemplo. E é importante também, às vezes ocorre um equívoco de se focar em um software só. Ideal, no início você precisa ter foco exatamente para agarrar algum estágio, algum emprego inicial, mas depois é interessante que você também diversifique esse leque de software. As ferramentas hoje são amigáveis e geralmente facilitam o autoaprendizado. Isso tem um risco, porque quando você tem o autoaprendizado na ferramenta, mas não nos conceitos que envolvem a aplicação daquela análisezinha que geram aqueles pontinhos para você fazer um estudo específico e tal. Então, às vezes, ocorre muito que você sabe apertar os botõezinho lá do software, só que você não tem um domínio eficiente dos conceitos que envolve aquela análise que você está executando ali, e acaba que o seu resultado pode, às vezes, ficar prejudicado por causa disso. Então, o autodidatismo da ferramenta não implica no autodidatismo dos conceitos que envolvem as geotecnologias. Então, recomendo muito cuidado. Aparece muitas pessoas aqui nos cursos. Depois eu falo um pouco mais dos nossos cursos, dos 5 minutinhos finais, mas a gente fez um controle, assim, uma estatística aqui, já tiveram mais de 300 alunos nos nossos cursos aí desde 2007 até então, e dei aula para grande parte deles, e é muito comum que a pessoa até entre no curso com algum domínio da ferramenta. Mas os conceitos que envolvem conceitos comuns, como projeção e Datum, tá? A pessoa tem uma certa lacuna conceitual. Tá? Então, cuidado, principalmente porque a área é multidisciplinar, nem todos os conceitos que envolvem, tá, são da sua área de formação. Então, é importante a gente ficar atento a esses pontos. E, como falei já antes, não se prenda a uma solução só. É importante que você veja aí
diversidade de soluções e não ignore softwares livres e softwares nacionais. Há boas soluções despontando nessa área. Então, atenção a esses pontos aí, o software livre você tem quanto um GIS, por exemplo, o GVSIG, você tem o GPS TechMaker, que não é tão focado na parte de GIS. Nacionais você tem aí o TerraView, Spring. E uma outra armadilha que eu vejo hoje em dia é que é muito forte em dados. Só que dados em si não geram informação nem conhecimento. O que faz isso são as análises sobre os dados. Então, e as análises nem sempre são triviais. É importante que uma certa altura da sua carreira profissional, tá, que não seja muitos anos à frente, você também foque nas análises. Eu vou falar de algumas delas aqui em breve. Okay? Principalmente porque, aquele ponto que eu já falei antes, algumas análises são específicas a algumas áreas de aplicação da geotecnologia, como geofísica, geomarketing, modelagem ambiental, entre outros. E existe também uma, vamos dizer, uma barreira que algumas análises necessitam de um arcabouço conceitual denso, e isso acaba deixando apenas aquelas pessoas com mais bagagem capazes de entender, de dominar aquela análise que é um pouco mais densa. Eu botei algumas análises aí, inclusive para que vocês posteriormente possam ler um pouco mais sobre cada uma, avaliar. Okay? Você tem métodos relativamente simples, como índice de vegetação. E você tem outros bem usuais, como modelos de interpolação, apesar que tem alguns que são mais simples, outros mais elaborados. Mas quando você entra, por exemplo, em autômatos celulares, redes neurais, em geoestatística, você já começa a demandar aquele arcabouço conceitual um pouco mais denso. Mas mesmo assim, é necessário que o profissional foque, estude, o profissional direcionadas ao seu. Sua área de aplicação, saúde, segurança pública, entre outros. Okay? E você tem uma característica também que é muito comum, que as vagas de TI no mercado da tecnologia estão sobrando. Você tem muita oferta, você tem uma clara oferta maior do que a procura. Isso tem algumas características dentro dessa área, eu percebo bem. O mercado de TI está muito aquecido, então. Os profissionais não prestam muita atenção nessa área geral, tá? E outros gigantes, outras áreas muito, com uma renda muito maior, muito mais densas, oferecem já vários empregos, uma oferta de emprego alta, os salários são relativamente altos. Então, acaba que o profissional de TI não enxerga muito as geotecnologias. O Google Earth, o Google Maps, o GPS, smartphone, ajudaram ao profissional de TI olhar um pouco mais para a nossa área, mas eles ficam ainda, eu entendo assim, eles ficam ainda um pouquinho centralizados só nessas ferramentas que são populares, eles não adentram tanto assim na nossa área. E, além do que, o profissional de TI, para entrar bem nessa área, ele precisa também de uma capacitação específica. Eu citei três aí no final do slide, existem outras. Então acaba que o profissional ele precisa se capacitar mais um pouquinho para poder entrar na nossa área, enquanto na própria área dele já tem uma oferta bem abastada. Então acaba que isso também não atrai muitos olhos aí o profissional de TI para a nossa área. Pessoal que está entrando aí, pessoal que respondeu que está no estágio, primeiro emprego, busca, né, primeiro emprego. Muitas vagas são baseadas substancialmente em uso de softwares, então aprenda, foque uma que tem uma boa aceitação no mercado, naquela área que você quer atuar. Há muitas vagas para edição de dados, como falei antes, a edição está muito forte. Então, foque dentro dessas ferramentas de uso comum, ferramentas de edição. Tem muitas vagas. Se a sua graduação não fornece ou não forneceu uma base nesse assunto das geotecnologias,
Ou já faz algum tempo você até teve cadeira, etc., mas foi para alguma outra área, enfim. Você, infelizmente, tem que buscar mesmo algum curso, um treinamento, porque o autodidatismo nos primeiros passos é difícil. Não é impossível, já vi, inclusive, gente que conseguiu. Eu conheço uma pessoa com um nível técnico que foi, aprendeu sozinho praticamente, evoluiu muito. Hoje em dia ele está ocupando um cargo alto lá na Shell. Tá? Mas geralmente são exceções. E apesar da gente ter um foco, um objetivo, vai, eu quero atuar na área X. Tá? A gente, no início, a gente precisa flexibilizar um pouquinho. Tá? E cuidado com as lacunas conceituais para quem busca novas oportunidades. A armadilha de você ter o foco apenas em ferramentas. Aprenda outros softwares, outras ferramentas também. Análises, foquem também, tá? Em um certo momento, foquem na linha de atuação que vocês têm mais afinidade. Pode ser também que vocês experimentem. Ah, acho que a parte de gestão ambiental é interessante para mim. Vocês passam algum tempo naquela área, talvez descubram que não era aquilo. Você pode também outra. Também tem uma fase de experimentação. E sempre lembre-se do paradigma da escada rolante. Tá? Vocês sempre têm que se manter em movimento para não ficar para trás. Alguns termos em altas que eu coloquei aí, até inclusive para que depois da apresentação vocês possam se aprofundar, buscar no Google, matérias aí a mundo geral. Então tem alguns termos aí, qualidade de dados, falei antes, o prefixo geal está muito alto, é geal isso, é geal aquilo, é que nem bate, bate caverna, bate móvel. O BI com GIS está bem alto, tá? E tem muitos assuntos sobre. Infraestrutura de dados espaciais é capitaneado pela INDI, pela Infraestrutura Nacional de Dados Espaciais, computação em nuvem, realidade aumentada, enfim, você tem diversas áreas aí para poder atuar. Não vou entrar em cada uma delas, não, até por causa do nosso tempo. Aí o que que eu fiz? Para tentar ilustrar, até pela falta de pesquisas mais aprofundadas aí no mercado na nossa área, eu peguei os 12 últimos meses, meados de maio de 2011, entre 2011 e 2010, e fiz essa nuvem de palavras das vagas anunciadas no site Mundo Geo. Toda sexta-feira, a Mundo Geo faz aí um banco de vagas, né? Anunciada naquela semana. A gente pode tirar algumas conclusões bem interessantes dessa imagem aí. Primeiro é o foco na experiência e conhecimento, principalmente no conhecimento, né? Notícia boa, assim, a experiência aparecer muito é ruim para quem é novo na área, mas o conhecimento indica que se você tiver capacitação, seja na sua área de formação, ou seja, algum curso fora, você tem chance sim de agarrar alguma dessas vagas. Então você tem algumas palavras macros aí, eu vou destacar algumas no próximo slide. Primeiro aí é áreas de conhecimento que aparecem: geografia, informática, computação, engenharia, cartografia, agrimensura, ok? São algumas áreas que aparecem bem. Eram quantas vagas? Eram mais ou menos 500 vagas ofertadas nesses 12 meses, tá? Esses 12 meses aí da nuvem, palavras. E aqui destaque as ferramentas. O ArcGIS, a ESRI, que é quem faz o ArcGIS, a ESRI, aparece bem, tá? Indicando exatamente que se tem uma boa base instalada desse software, desse conjunto de solução. Você tem vários softwares do ArcGIS, não é só ArcGIS Desktop. E algumas, o AutoCAD também aparece bem. E aparecem duas aqui que são da área de TI, que é Java, que é uma linguagem de programação, em Oracle, que é um banco de dados.